Amores do terceiro ano, tudo bem com vocês? Sou a professora Alessandra e vamos juntinhos aqui, né, gente, para nossa videoaula de hoje. Todo mundo aí animados, atentos aqui, porque hoje nós vamos descobrir conteúdos importantes para a nossa saúde. Então, vamos lá? Amores, nossa aula de hoje será aqui na disciplina de ética. Nós vamos aprender muito aqui sobre coisas importantes para a nossa saúde, até mesmo porque o nosso conteúdo é o que é saúde. Olha como vai ser importante, gente, o nosso assunto de hoje. Esse conteúdo encontra-se no seu livro na página 58 e também na página 59. Então, atenção aí, até porque atualmente a gente precisa cuidar bastante da nossa saúde, né? Tem sido primordial durante toda essa época que nós estamos vivendo, a nossa saúde é primordial. Então, estejam atentos aí. Saúde integral. A saúde é um estado de completo bem-estar físico, mental e social. E não consiste apenas na ausência de doença ou de enfermidade. Antes, pessoal, nessas épocas passadas, as pessoas achavam que saúde era a ausência de doença ou de enfermidade. Se a pessoa não tinha nenhuma doença, não tinha nenhuma enfermidade, então ela tinha saúde. Hoje em dia, nós já vemos que esse assunto é bem mais complexo. Por quê? Porque se trata de um estado de bem-estar físico, mental e também social. Você pode observar aí a complexidade, porque trata do seu eu, tanto fisicamente como mentalmente e até mesmo socialmente. A pessoa, ela tem que estar bem nesses três estados. Gozar do melhor estado de saúde que é possível atingir constitui um dos direitos fundamentais de todo ser humano, sem distinção de raça, de religião, de credo político, de condição econômica ou social. Então, é um direito fundamental de todas as pessoas estarem no seu melhor, estarem com saúde, né? Gozarem de perfeita saúde. É um direito do ser humano, de todos eles, independente da sua raça, da sua religião, da sua condição social, se é pobre, se é rico, dos credos políticos, se é direita ou se é esquerda. Todos nós, todas as pessoas, elas têm direito de gozar de um perfeito estado de saúde. Observe que, como já falamos anteriormente, para alcançar um estado de saúde correto, nós temos que estar bem tanto fisicamente, como mentalmente e também socialmente. A partir da definição que a própria Organização Mundial de Saúde, que é a OMS, dá na introdução de sua Constituição, elaborada em 1946, temos uma noção bem mais abrangente do significado da palavra saúde. Como já havíamos falado para vocês, anteriormente as pessoas achavam que saúde era só a ausência de doenças, e hoje já vimos que
é bem mais abrangente. Você dizer, você citar que aquela pessoa está gozando de perfeita saúde. Você já ouviu falar na OMS? A OMS é a Organização Mundial de Saúde. É ela, tá certo, que dá as diretrizes para a saúde de todos os países, das nações, né? Ali orienta para que todos os países sigam aqueles padrões para que possam organizar. E foi ela que deu esse significado mais abrangente a esta palavra saúde. Quando falamos em saúde, geralmente pensamos em estar livres de doenças e que o nosso organismo está funcionando perfeitamente. Faz parte, mas não é apenas isso. Muitas vezes as pessoas fisicamente elas estão bem, mas mentalmente, socialmente, elas estão abaladas. E isso, com certeza, futuramente vai sobrepor ali no seu corpo também, quando a sua mente, quando a sua forma de agir com outras pessoas não está bem, o seu corpo também, ele vai corresponder a isso. A saúde, ela está ligada a uma série de fatores que, por sua vez, se interligam. Olha só, gente, como esse assunto é bem complexo, é bem profundo, é muito importante, porque a saúde, ela fica ligada a uma série de fatores: a alimentação adequada, a água tratada. Porque vimos que quando um indivíduo, ele não se alimenta corretamente, o seu corpo também, ele começa a sofrer essas necessidades, né? Quando aquela pessoa, ela não se alimenta com as vitaminas, as proteínas, a pessoa, ela começa, o seu corpo começa a sentir a carência daquelas vitaminas e com isso vai prejudicando o seu organismo. E com relação à água tratada, já estudamos aqui, até mesmo em outras disciplinas, em relação de como a água tratada, a água limpa, é importante para o indivíduo. E quando as pessoas elas começam a consumir a água poluída, aquela água impura para cheia de poluentes, cheias de micróbios, elas levam consigo para seu organismo as doenças. Por isso que se diz que é uma série de fatores que liga à saúde do indivíduo, o qual nós já vemos aqui: a alimentação adequada para que uma pessoa ela goze de saúde também, ela deve também ter ali, se beber, né? Beber essa água tratada, uma água que não seja poluída. Já vimos, né, as diversas doenças causadas pelas águas contaminadas, a cólera, entre outras que nós já citamos para vocês. Um também dos fatores, gente, para que o indivíduo tenha uma saúde correta, né, uma saúde adequada, é que haja o esgoto coletado corretamente e tratado, pois já vimos que quando o esgoto é
colocado nas ruas a céu aberto, ali está exposto a muitas impurezas. E também, quando o esgoto é colocado na rua, né, sem o tratamento adequado, pode acarretar a criação, a proliferação de muitos animais que não são benéficos aos homens, como ratos, baratas. Outro fator, gente, é em relação à qualidade do ar que respiramos. O ar que respiramos, ele também deve estar livre de poluição, porque se as pessoas começam a respirar aquele ar poluído, aquele ar contaminado, ela vai levando para o seu organismo as doenças, algumas doenças respiratórias. Outro fator, gente, muito importante para a saúde dos indivíduos são as atividades físicas, na qual as pessoas elas estão ali para tratar do seu corpo, uma caminhada, uma corrida, andar de bicicleta. Então, e também as muitas vezes as pessoas, algumas já gostam de ir para a academia para fazer essas atividades físicas, e é muito importante que o indivíduo ele realize essas atividades físicas para que ele não seja sedentário e ali ele vá só consumindo sem poder gastar energia e vai sendo, né, aquela pessoa que não tem mais ânimo, não tem mais disposição de fazer as suas atividades diárias. E o bem-estar mental e a segurança. Olha só, gente, como esses dois fatores também são muito importantes para a saúde das pessoas, o bem-estar mental, as pessoas estarem ali cuidando da sua mente, lendo bons livros, assistindo bons programas de TV, tendo a segurança nos seus lares, porque quando a pessoa ela vive insegura, né? Ela vive com aquele sentimento de insegurança, ali começa a gerar dentro da pessoa, mentalmente, ela começa a ficar prisioneira da sua insegurança. Então, a segurança também é um dos fatores que leva o indivíduo a ter uma vida de saúde plena. Aqui está uma das chaves de leitura para os problemas que enfrentamos atualmente. Cerca de 1 bilhão de pessoas não têm o que comer, não têm acesso à água de qualidade ou mesmo não têm água para beber. Então, o que é que está ocorrendo em muitos locais que você pode observar aí que a saúde das pessoas está muito debilitada em relação a esses fatores que a tia Alessandra acabou de falar? Não tenho o que comer, não tenho alimentação adequada, ela não se alimenta corretamente, ela às vezes não tem nem o que escolher para poder comer, e isso acaba gerando ali a doenças, né, em relação à sua saúde. Um dos principais também, gente, é em relação à água. Olha como a água é importante para a saúde das pessoas. A água própria, né? A água potável, aquela que é própria para se beber. As pessoas acabam consumindo água que é poluída, acabam adquirindo doenças para a saúde, para a sua saúde. Algumas pessoas, infelizmente, também não dispõem de coleta e tratamento de esgoto e respiram ar cada vez mais poluído. Olha só, que acabamos de falar, né, gente?
Se a pessoa não tem esse tratamento de esgoto, começa a respirar aquele ar poluído, começa a viver constantemente ali junto de animais que não trazem saúde para o ser humano. Aí, ó, a saúde começa a declinar cada vez mais. E outras tantas coisas que afetam a dignidade humana pela falta de cidadania da maior parte da população mundial. Infelizmente, né, gente, o que vemos é isso. Estão atingindo a dignidade humana só pela essa falta de cidadania. Se todos agissem com cidadania, principalmente aquelas pessoas que têm o poder, que exercem o poder, com certeza as coisas seriam bem diferentes. Por outro lado, há os interesses de grandes empresários industriais e a própria falta de ética de alguns governantes que fazem com que esses direitos básicos e importantes sejam negados à população. Infelizmente, gente, ocorre muito isso. Muitas vezes, alguns empresários das indústrias farmacêuticas, eles infelizmente acham é bom quando as pessoas elas ficam doentes, geram aquelas doenças na pessoa. Por quê? Porque assim eles podem vender mais e mais os seus produtos. Olha só como a falta de ética nos nossos dias, né, vem gerando aí o desconforto para toda a população, fazendo até com que algum dos governantes que foram eleitos ali para cuidar do povo, cuidar das pessoas que os elegeram, não pensem nisso, né? Pensem só em si e neguem, né, à população os direitos básicos para que essas pessoas, elas vivam com dignidade e segurança. Em geral, a parte mais pobre, ela sofre com a falta de qualidade de vida. Olha aí o exemplo do nosso slide, né? Essas pessoas que vivem aí à margem da sociedade, vivem aí muito próximos de lixo e com certeza bem próximos a doenças. Com isso, grande número de doenças, inclusive já consideradas erradicadas ou vencidas, voltam a fazer vítimas, como é o caso, gente, de paralisia infantil, que durante muito tempo ela fez muitas pessoas vítimas, foram muitas vítimas, mas com a vacinação foi até erradicada, ou seja, acabou um tempo que não se ouvia mais tanto falar na paralisia, no sarampo, mas que infelizmente essas doenças estão voltando por conta disso, né? Por conta das pessoas não terem acesso a uma água tratada, a um esgoto, à poluição. E aí, ó, volta novamente o número de casos grandes, altíssimos em relação a essas doenças. A saúde, portanto, é o conjunto de fatores que formam as condições básicas essenciais para que tenhamos uma qualidade de vida que nos permita viver com dignidade e a integridade, às quais temos direito, sem excluir ninguém desse processo. Ah, mas essa pessoa merece mais do que essa. Não, gente, não podemos utilizar dessa forma. Todos têm direito à saúde. Todos, ninguém pode ser excluído deste processo. Somos todos cidadãos e merecemos vida digna e saúde. Agora, amores, vamos para a nossa atividade no livro, na página 61 e 62. Vamos lá? Então, observem. Aqui na página 61. As cenas mostradas abaixo
são fatores geradores de doença, sobretudo entre a população mais pobre. Observe-as e escreve seus nomes nas linhas abaixo. Lembra que a tia Alessandra falou que existem vários fatores que levam a doenças, que geram algumas doenças? Então, observe as imagens e escrevam quais são esses fatores. Lá na sétima questão, muitas causas de doenças persistem por falta de atitudes cidadãs. Escreva abaixo atitudes que fazem grande diferença para evitar doenças e garantir uma boa qualidade de vida. Então, quais atitudes que nós devemos tomar para ter uma boa qualidade de vida, para evitar doenças? Então, você pode escrever aí na sétima questão algumas dessas atitudes. Amores, na página 62, diz o seguinte: com a ajuda de um adulto, você fará uma pesquisa sobre três remédios genéricos e preencha a tabela a seguir. Então, você vai pedindo aí ajuda para o papai, para a mamãe, para o seu responsável e vão fazer essa pesquisa. Vão pegar três remédios genéricos e vão escrever o nome do genérico, o preço do genérico, o apelido, que é aquele dado pelo fabricante, e o nome da fábrica. Você fará isso com três remédios genéricos, tá? Então, capricha aí na pesquisa, escreve aí que a gente vai observar e está atenta aí nas nossas orientações aqui, lá no nosso acompanhamento no Google Meet. Queridos, Deus abençoe a cada um de vocês, que você e sua família possam estar com saúde e paz. Grande beijo, forte abraço da tia Alessandra.